Fala aí, galera! Fala aí, meu povo, meus queridos! E aí, gente? Galera, vamos continuar aqui então, Kerbal Space Program e na série nova que nós começamos, KSP Hard Brasil. Eu não sei o que aconteceu, galera. Eu comecei essa série aqui, chamei de Hard Brasil. Eu não sei se é porque é uma série nova. Mas a galera detonou no like, velho. Deixa eu ver o que aconteceu aqui. O que que explica isso, meu Deus do céu? 653 likes, 102 joinhas, um dislike. Galera, meu Deus, a galera, todo mundo animado. Agora eu tô ferrado, velho. Agora eu tô ferrado. Essa galera aí, tudo aí de olho pra ver o que vai acontecer, senhor. Galera. Então, galera, agora eu me ferrei mesmo, né? Eu tava pensando, cara, jogar no hard tem uma questão, galera. Você fala assim, ah, mas pô, só não precisa, só não tem kick save, não tem F9. É, tudo bem, ganha menos ciência, ganha menos dinheiro, tudo é menos, né? Aí a reentrada, essas coisas assim, não mudam, né? O que muda é a dificuldade, principalmente esse começo, né? Que a gente vai ter menos grana, menos ciência, isso tudo vai ficar bem, vai dificultar bastante. Mas eu acho, galera, na minha opinião, o que mais pega é assim. Quando você tem lá o kick save, os Alt F5, Alt F9, você faz de boa, sem nenhum problema. Quando você não tem aquilo, ou seja, quando você sabe que se você errar, por exemplo, no lançar o paraquedas e ferrar tudo, o teu carbonauta vai morrer. Quando você sabe que se você fizer aquele mega foguete caro e errar no cálculo de alguma coisa, você vai ter realmente um mega prejuízo. Isso tudo é, na minha opinião, o que torna hard. E torna hard também porque quando você está fazendo uma coisa e você sabe que você não tem volta, a tensão é diferente, o estado emocional é outro, galera. E pior ainda fazer as coisas assim, tendo que dividir a atenção com, né, informar o que eu estou fazendo o tempo todo. Então assim, eu só peço aí paciência para todos. Eu vou jogar no hard, vamos para o segundo episódio, mas vai ser um pouco mais complicado, ok? Eu acho que os planejamentos eles vão ser muito mais demorados, né? Eu vou demorar mais para lançar as coisas. Eu vou querer ter toda a certeza de que aquilo vai dar certo, principalmente no começo, para a gente não falir o nosso programa espacial, né? Ok. Bom, continuando de onde nós paramos, né? Nós temos aqui 267 milhões de dólares, 15,3 de ciência. E vamos ver o que a gente libera aqui. A gente já liberou isso aqui, não? Liberou nada, que é isso? Tá, nós vamos ter que comprar primeiro aqui a habilidade, né, de Engineering 101. Caraca, é isso mesmo. Engineering 101. Vamos liberar isso aqui. Deixa eu avisar também que eu fiquei gripado de novo, então meu nariz está meio entupido, tá? Vez ou outra vai rolar aqueles espirros nervosos, eu vou tentar mutar. Mas eu já peço desculpa adiantado. Galera, daqui dessa habilidade de engenharia 101, nós vamos liberar aqui o decoupler. Eu posso. Como é que eu faço? Eu acho que. Ah, já sei. Vamos fazer o seguinte: vamos liberar esse cara aqui também. Esse motor aqui não tem gimbal, quer dizer, ele não é um motor que ajuda muito nas direções. Vamos liberar. Opa! Ah, eu já liberei isso aqui, é? Ah. Eu só não sei como é que eu compro as coisas. Acho que não é aqui que eu compro, né? Não. Owned. Eu já sou dono, é isso? Ah, eu já sou dono disso. Não sei. Ah, como é que é? Então eu posso liberar outras coisas? Ah, entendi. Eu já sou dono daquilo. Ah, entendi. Desculpa. Isso aqui já está liberado, galera. Bom, então vamos liberar o shield, né? Porque acontece o seguinte. Sim, eu vou comprar. Quanto custa? 600? Porque nós vamos precisar de shield, né, galera? Bom, e agora, velho? Isso aqui.
Eu não sei se eu levo uma landing gear. Sei, eu vou liberar uma landing gear, mas eu não sei se eu vou fazer com landing gear. Eu posso pousar na água, né? Galera, eu tô com muito medo de não conseguir, para falar a verdade. Isso que eu já sou dono? Ai, sobrou só 03, é isso? Bom, ok, tudo bem. Vamos lá, galera. Eu acho que dá pra gente fazer o foguete somente com essas peças. Eu não sei, galera. Eu tenho que fazer um foguete. Aqui a gente sabe, eu já mostrei isso antes pra vocês, que pra gente estabelecer uma órbita de 80 km em Kerbe, teoricamente, a gente precisaria de 3.300 de delta V. Só que esse começo eu não vou ter muito controle da espaçonave, então eu vou tentar fazer um foguete com um pouco mais de delta V para ver se a gente consegue chegar lá, fazer uma órbita, não é esse o contrato? É Orbit Kerbin, ó. Basicamente é isso. Não, ele não diz assim altitude nem nada, somente que é uma órbita. Vamos tentar fazer esse contrato então. Já peguei o pod. Coisas básicas. Vamos lá. Eu preciso de paraquedas. Nós vamos precisar do shield, né? Vai ter uma reentrada, porque ele vai estar em órbita. Nós já compramos o shield. Eu vou precisar também do care, que é o chip que vai nos dar controle sobre algumas coisas. Na verdade é telemetria, né? Dados do foguete durante a viagem. Bom, eu acho o seguinte, esse aqui vai ser o último estágio, né? Bom, vou precisar de um decoupler aqui. Isso aqui vai ser separado, nós vamos voltar só com essa cápsula. Aí aqui embaixo nós vamos ter o quê? Combustível. Vou colocar dois tanques. Esse aqui seria o último estágio, antes de liberar a cápsula. E vamos pegar esse motor aqui, que é o LV T30 Reliant. Ele vai ter ele vai ter na atmosfera uma propulsão de 200 e no vácuo 215. Bom, parece bom. Vamos colocar aqui. Deixa eu ver. Eu tenho dois tanques aqui. Isso aqui já me deu quanto de delta V? Olha, esses dois tanques com a cápsula me dá 873, mas na verdade no vácuo, que é onde ele vai estar, 936. Mas ok, vamos somando aqui para ele considerar a atmosfera, né? Então vamos somando aqui. Então tem um decoupler, então vamos já acertar aqui esse com esse. Não sei, acho que vou colocar tudo junto, velho. Sim. Aqui tem um outro decoupler, ok. Deixa eu ver quantos eu vou colocar. Não sei, acho que 2, 3, 4, 5. Vamos ver quanto de delta V eu consegui com esses caras. 1937. 1937. Vamos colocar mais um decoupler. Mil, é, 1937. Agora aqui, então, eu acho o seguinte, o bom desses propulsores aqui é que ele já é propulsor e tanque de combustível, galera. Vou colocar ele aqui no estágio 4. Daqui a pouco eu acerto os TWRs. E aí, galera, vou colocar mais um aqui embaixo. Então vamos separar aqui esse com esse. E aqui, bom, deu um total de 2.755. Então eu preciso de mais delta V. Então vamos fazer uma parada louca aqui, galera. Vamos colocar 4 aqui embaixo.
Olha, já me deu 3.500 de delta V, hein? 3.300 é o que eu precisava, então eu tô com uma pequena margem. Mas eu ainda acho pouco, galera. Eu tenho 23 partes, acho que o máximo que eu consigo colocar é 30. Ou seja, eu podia fazer o seguinte, hein? Deixa eu ver, era 23, 24, 25. Olha, 3.700. Cara, será que eu consigo colocar isso aqui em órbita? Quantas partes total? Ah, falta uma coisa, né? Falta estabilidade. Então eu poderia colocar 4 aqui. Ixi, deu 29 partes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3.702. Cara, só que aí quando for ejetar isso aqui, eu vou perder as asinhas, né? Então eu poderia colocar essas asas aqui, ó. 29 partes. Eu posso colocar mais uma parte, galera. Eu poderia colocar um Mister Igu aqui, mas aí eu tenho medo de desequilibrar o foguete, galera. Sinceramente, eu não vou levar Mister Igu, não, galera. Porque eu tenho medo de atrapalhar, cara. Galera, então esse foguete aqui, teoricamente, ele tem 3.700 de delta V, né? Como é que eu vou chamar isso aqui? Orbiter. Não. Hard Orbiter. Eu vou ficar escrevendo hard até eu me acostumar com esse negócio de estar jogando no hard. Enquanto eu ainda tiver estado de choque, eu vou escrever no hard. Hard Orbiter MK1. Então vamos lá, 5 propulsores aqui embaixo gerando. Estágio 5 gerando 1.034 de delta V. No estágio 4, esse propulsor aqui vai gerar mais 400, aí vai para 1.457. No estágio 3, que é todos esses tanques aqui, vão gerar mais 1.310, levando a gente para 2.827 de delta V. E aí o estágio 2, que é esse foguete mais esses. Ah, cara, eu tenho 29 partes. E se eu colocar só mais um tanquinho de combustível aqui? Aumenta mais 90 de delta V. Será que eu consigo colocar esse foguete desse jeito? E se eu pegar o tanque? Galera, deixa eu pensar. Tô pensando, hein? Se eu tirar o tanque daqui e colocar ele aqui. Caiu, não caiu? Caiu muito. 3.878. Caiu ou aumentou? 3.878. Olha, a gente ganha, cara, com esse tanquinho aqui lá em cima, hein? A gente ganha em delta V, galera. Olha, pessoal, é um foguete de 30 partes, 5 propulsores sólidos embaixo, um propulsor sólido no quarto, 5 propulsores no quinto estágio, propulsores sólidos, um propulsor sólido no quarto estágio. No terceiro estágio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanques de combustível de 90. 90? Não, de 45 de fuel. Aí depois no estágio 2, mais 3 vezes 45 de fuel. E aí por último o estágio de retorno. Só um segundo. Bom, em termos de delta V, a gente já tem o que é preciso para atingir a órbita, ok? Agora, uma coisa que a gente vai ajustar agora é o TWR, ou seja, a força que eu vou aplicar maior que me faça subir, vai. Então vamos lá, o TWR é de 3.26. Nesse começo, eu vou querer um TWR, galera, de, vamos dizer assim, de 1.25, ou seja, eu quero subir
que eu pus aqui? Eu quero subir bem lentamente, galera. Por quê? Para não desequilibrar muito o foguete, entendeu? Ó, 1,14. 38,5. Olha que legal, galera. 38,5 no centro e 38,5 nas laterais. Os quatro propulsores vão ter um thrust de 38,5. Por cento da propulsão, quer dizer, menos, né? Isso vai dar um toward de 1,25, ou seja, é 25% a força de Kerbin que vai impulsionar a gente para cima. Ok? Um, como eu já expliquei para vocês, um você iguala, né, a gravidade com o teu poder de propulsão. É como se você ficasse planando. Apenas um você não sobe nem desce. Quando você tem mais que um, aí significa que a tua força de propulsão real é essa aqui, ó, 25% do G, né, da tração de Kerbin. Aí o que eu quero? No estágio 4, eu quero. Bom, estágio 4, deixa eu ver. Estágio 4. Eu não sei se eu conseguir. Acho que pode ser 1,30. E aí depois ele vai para 1,65 no final. Aqui significa o seguinte: você começa com 1,25, conforme você vai gastando combustível, você chega até 2,29. Isso no estágio 4, que é ainda um foguete sólido. No estágio 3, que é dos foguetes líquidos, aí, cara, aí tanto faz, porque eu vou controlar, porque aí já vou ter controle da aceleração. Então, esses estágios superiores pouco importa, porque eu vou ter controle, galera. Pessoal, agora chegou uma hora muito crucial, galera. É o momento que eu vou ter que decidir, perdão, se eu vou levar o Gebedjá ou a Valentina. O Gebedjá, ele tem alguma experiência, ok? Isso pode nos ajudar. Eu acho que eu não vou matar o Gebedjá. Eu acho que não, né? Bom, galera, vamos lá, vai. Novamente checando tudo. Eu acho que eu vou levar o Jeb mesmo. Deixa eu ver aqui. Então, asas de estabilização nós temos. Propulsores sólidos, aí vem esse estágio. Aí depois vem esse estágio. Qualquer erro aqui é fatal, galera, jogando no hard. E aqui e volta para Kirby. Eu não vou levar nenhum equipamento, nada, galera. Eu não quero arriscar colocar a missão a perder, galera. Nós vamos levar só isso aqui mesmo. Pessoal, vamos dar lançar aqui. O que que foi agora? Hard Orbiter, total de massa 30,99. Ele pode ter o quê? 18 toneladas? Pô, não, cara, eu não consigo colocar em órbita. Será que aqui dá desse jeito, tirando isso aqui? Para quanto vai meu Delta V? Vai para 3.785, ainda tá bom. O quê? Será que é esse aqui que eu tenho? 3.785. Vamos ver se dá. Cara. Você tá louco? Como é que eu vou lançar 18 toneladas? Pô, mas que comecinho chato, velho. Ah, então a gente pode fazer o upgrade aqui da plataforma de lançamento, galera. Ah, vamos gastar esse dinheiro aqui, ó. Vamos fazer esse upgrade aqui, ó. Aí ele já libera o peso, né? Que a gente pode fazer foguetes mais pesados, tá? Bom, então pera lá. Então devolve o meu combustível. 3.785. Ah, ok, obrigado. Agora dá então, não é isso? Vamos tentar, galera. Ai, meu Deus, será que tá muito grande isso aqui? Será que a gente vai conseguir colocar isso aqui em órbita?
Sei lá, galera. Atenção, lançar. Ai, que bom. Galera, chegou a hora, hein? Hard Orbiter MK1 é a primeira tentativa no jogando no hard de cumprir o contrato de colocar em órbita. Eu vou tentar colocar esse foguete numa órbita bem baixa, o mínimo que eu conseguir, que é de 70 km de altitude, ok? Não tem F5, não tem nada, então é, seja o que Deus quiser. GPJ, contamos com você, cara. Nos ajude, cara. Nos ajude que a gente consiga estabelecer essa órbita, hein, cara? T, que é sistema de estabilização. O foguete em algum momento ele vai inclinar, galera. Para onde ele inclinar é o lado que vai ser a órbita. Eu não vou tentar, tipo, vai para 90 graus. Não, é para onde ele inclinar vai ser a direção que eu vou, porque a gente não tem roda de reação. Quase não tem controle. Então chegou a hora, GBJ. No hard, meu amigão. Vamos colocar esse negócio em órbita, velho. Galera, atenção para o lançamento. É órbita em Kerbin. É isso, velho. Não tenho o que dizer, cara. Atenção, galera. Vamos lançar. Eu tô preocupado, é óbvio. Eu vou ficar provavelmente bem calado nesse lançamento, me concentrando aqui pro foguete não balançar. Eu espero que vocês entendam. E quando eu sentir que eu tô mais tranquilo, eu volto a falar com vocês, tá, galera? Jogando no hard. Atenção para o lançamento. Estabelecendo uma órbita ao redor de Kerbin. Uma órbita de cerca de 70 e poucos quilômetros. Em 5, 4, 3, 2, 1, lançar! Beleza, galera, estamos subindo. Eu vou ficar muito de olho aqui em qualquer movimento suspeito de inclinação. Olha lá, já começou a tombar um pouquinho, já vou acertar. Já estou colocando força contra para tentar manter o foguete equilibrado, galera. Mesmo assim, ele começou a inclinar. Eu não queria isso, eu não quero isso. Eu vou girar assim para tentar manter a minha força sempre apontada para o centro. Eu preciso manter ele numa inclinação boa. Ai, vai, garoto, vai, estágio logo. Eu não quero que você se incline muito. Atenção para o estágio. Boa, boa. Ai, meu Deus, não inclina muito, cara, não inclina muito. Apoapsis de 13, 14 agora. Não inclina muito, cara. Não, por favor, não. 15. Isso, tô começando a estabilizar, galera. Mais ou menos, não muito, na verdade. 17, vai rolar um estágio em instantes. 18. Estágio, vai, vai, vai. Agora me dá estabilidade. Isso, me dá estabilidade. Isso, galera. Vamos manter assim, hein? Preciso de 70 de apoapsis, galera. 70 e alguma coisa, galera, de apoapsis. 32, 34, vai, garoto. 36, 40. Vai rolar estágio? Eu preciso de apoapsis primeiro, cara, antes do estágio. 50. 56, 60. Agora, 73 de apoapsis, galera. Que é isso aqui? Crew Report. 2 de ciência. Depois a gente dá outro Crew Report. Time para o apoapsis, 1 minuto e 41. Quando a gente ficar. Eu vou já deixando o foguete alinhado com o horizonte. A gente ainda tem um total de delta V de 1.400. Eu acho pouco, na verdade. Mas vamos torcer para que seja suficiente, galera.
Delta V 1400, a gente tem 1200 aqui, talvez dê. Talvez dê pra gente entrar em órbita, galera. Vamos lá, vai. Eu vou começar a acelerar. Acho que nos 20, faltando 20 segundos pro Apoapsis, pro topo do Apoapsis. E vou tentar estabelecer uma órbita bem baixa, um periápsis. Nós estamos com um Apoapsis de menos 500, então esse Apoapsis em algum momento vai virar periápsis, na verdade. E aí eu vou tentar que esse periápsis que vai surgir fique a 70 km, como eu falei, uma órbita bem baixa. Vamos deixar alinhado com o horizonte. Atenção, dentro de instantes nós vamos fazer aceleração total. Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignição! Vai ter um estágio agora. Pera lá. Opa! Vamos deixar para acelerar mais no topo do Apoapsis, porque eu vi que a minha força é boa. Então vamos deixar bem pro topo, faltando. Acho que agora. Deixa eu ver. Dá pra chegar mais no topo ainda, galera. Aproveitar muito agora. Acho que é agora, hein? Vamos lá, galera. Precisamos de um periápsis positivo. Vamos deixar subir um pouco mais. Atenção. Agora. Agora eu vou acelerar bem devagar. Galera, acho que nós vamos conseguir, hein? Vai, vai, garoto, vai. Yeah! Aê! Ô, garoto! Jeb, garoto! Jeb, cara! Ó, o Jeb se comunicando com o KSC, dizendo que ao que parece a órbita está boa, está bem circular. Um apoapsis de 74, um periapsis de 72, a inclinação está de 111.219, o ECC, sabe Deus o que é isso, eu não sei, está de 0.001, e nossa altitude no momento é de 73.859 km. Galera, legal, velho. Legal, legal. Bom, conseguimos cumprir aqui o contrato, hein, galera? Olha, recebemos 41 mil colares, 41 milhões de colares, alguma experiência. E agora? 41 milhões. O que que eu faço agora? Dá pra dar. Não dá pra dar, como se fala? Eu queria dizer uma coisa. Não dá pra acelerar o tempo, é isso que eu queria dizer. Olha, nós estamos numa órbita invertida. Paciência. Vamos. Até do outro lado de Kerbin, vamos tentar fazer um crew report aqui, ó. Acho que eles devem pagar bem por um crew report do outro lado de Kerbin, né? Vamos ver. Crew report. 3, ok, parece bom. Bom, beleza. Ó, bom, beleza. Bom, galera. Ótimo, ok. Até aqui tudo bem. Agora é o seguinte, pessoal. Agora nós vamos estabelecer a nossa volta, hein? Vamos ver para onde nós estamos girando. Agora, pessoal, nós vamos estabelecer aqui um retorno, tá? Como vai ser isso? Vamos estabelecer aqui um. Ih, cara, eu não tenho como colocar aqueles iconezinhos de ajuda. Não tem, galera. Então, sabe o que nós vamos ter que fazer? Acelerar mais o tempo. Não tem F5, galera. Não tem. Olha que beleza. E não posso colocar nó de manobra. Não posso fazer nada. Então, nós vamos tentar fazer agora, galera. É, cara. Sabe o que vão ter que fazer? Vão ter que ficar em retrógrade. Deixa eu ver. Nós estamos indo nessa direção. Então, retrógrade. Retrógrade é aqui. Beleza. Retrógrade é aqui. Nós vamos desacelerar.
porque nós queremos pousar na água, ok, galera? Na água é bom, na água é legal, na água vale a pena. Então, atenção para o retorno, galera. Acionar. Nós temos um total de 301 de delta V apenas. Atenção para acionar motores, estabelecendo um retorno no oceano, galera. Eu não estou tendo uma visão muito boa. Deixa eu ver. Se eu fizer isso, nada, nada melhor aqui pra mim. Eu preciso ter uma visão melhor, cara. Muito ruim a visão que eu tô aqui, galera. Deixa eu ver aqui. Bom, vamos lá, galera. Vamos começar a desacelerar. Senhor, nos ajuda. Deus Kerbal, me ajude. Acelerando. Não, ainda não tô acelerando. Agora eu tô. Deixa eu ver. Tudo bem, meu periapsis está caindo, ótimo. E vamos ver o que vai acontecer com a minha. Meu Deus, estou gastando delta V, né? Estou gastando. Isso, galera, a gente está tendo ali, ó, um retorno. Como eu falei para vocês, eu quero um retorno no oceano. Agora. Pronto, galera, nós temos aqui uma trajetória de retorno no oceano. Vamos. Pronto, é isso, galera. Bom, eu acho que eu não tenho nada mais o que fazer. Eu posso manter esses propulsores aqui, só para economizar o shielding. Em algum momento a gente ejeta a cápsula. Eu vou colocar isso um estágio falso aqui, só para não arriscar. Soltar os paraquedas antes. E galera, é isso. Retorno a Kerbin, hein? Depois de uma órbita, de cumprir o contrato. Esse contrato está cumprido, cara. Já vamos começar. Já começou aqui. Ainda não, né? Dentro de instantes vai começar o atrito com a atmosfera. Graças a Deus, nós tivemos. Aliás, eu acho que eu vou ter que me livrar desse cara, porque quando começar o atrito com a atmosfera, nós não teremos roda de reação suficiente para manter isso aqui, galera. Então, para falar a verdade, eu já vou me livrar disso tudo aqui, hein? Eu não tenho, acho que mais porquê. Vou me livrar dele, galera. Atenção, estágio. Positivo, galera. Nos separamos do motor. Estamos apenas com o módulo agora. E temos um vetor de retorno no oceano de Kerbin. Estamos consumindo um pouco de energia, mais do que eu queria. Deixa eu desligar o SAS para poupar energia. Deixa eu fazer uma coisa legal aqui. Aqui tá o Jeb. Jeb, você tá. Ai, Jeb, esqueci de tirar o monopropoleno, né, galera? Isso aqui me prejudicou, certeza, hein? Bom, mas tudo bem porque até sobrou combustível. Ai, galera, o Jeb olhando ali, ó. Opa! T. Começou a girar. Acho que significa que a gente já começou a ter um atrito mais significativo, significante com a atmosfera, né? E é isso, galera. Agora é retorno, velho. Retorno no oceano de Kerbin. Isso não vai nos dar lá grande ciência, mas eu tenho certeza que se eu levasse algum equipamento. Vocês viram a dificuldade que foi para colocar em órbita, então. De qualquer forma, a gente vai ganhar mais dinheiro, dinheiro suficiente para se fazer um novo foguete. Eu acho que aquele foguete nosso custou cerca de menos de 10 milhões de dólares. A gente vai receber 40, então tá dentro, né, do
necessário, acho que não preciso mais disso, vamos ficar com isso só. Tá dentro do orçamento, então. E aí, o fogo, olha que beleza. É isso aí, Jeb, é nóis, jogando no hard, velho. Vamos lá. Perdão, galera. Pessoal, temos que desacelerar muito agora, hein? Esse shield aqui, que você pode acompanhar o consumo dele por aqui, ó. Mas agora o que eu tenho que me concentrar mesmo é manter a nave alinhada, né? Eu não posso deixar a nave girar. Se a nave girar, aí o coisa vai falecer, o GBJA. Se a nave girar, aí os para-choque, os paraquedas, né? Queimarão, vão, né? Vão torrar, né? Por conta do calor. E aí adeus retorno. Eu só tenho um paraquedas, cara. Então é importante que eu mantenha o alinhamento aqui, cara. Tá, já estamos reduzindo a velocidade para menos de 2.000 metros por segundo dentro de instantes, agora. Altitude de 24 km, 23 km agora. E já reduzimos bem. 1.600 metros por segundo. Parece que tudo indica que nós vamos conseguir, galera. Cara, muito bom. Eu tô muito feliz, galera, da gente ter conseguido. Ao que parece, né? Não terminou ainda. É como eu falei pra vocês, jogando no hard, galera, qualquer coisinha que você consegue fazer, eu acho que a gente tem que valorizar, cara. Porque não, sabe, não tem F5. É, planejou, vai embora e boa sorte. Aqui eu já cheguei à conclusão que eu tenho que soltar esses paraquedas próximo aos 250 metros por segundo. É lógico que eu tenho que ficar ligado na minha altitude. Não vou dizer assim. Acho que podia ter feito um EVA no espaço e não fiz. Esqueci. Ah, eu não posso fazer EVA ainda. Galera, acho que eu vou soltar o paraquedas. Agora. Bom, agora ele tem que desacelerar, né? Vai, garoto. Desacelera, você ainda tá muito rápido. 200 metros por segundo, isso é muito rápido, cara. Tá muito rápido, tá muito rápido. Meu Deus do céu, galera, tá muito rápido. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu! Uou! Cara, olha isso, galera! Caramba, velho! Olha isso, galera! Que perigoso, hein? Acho que eu podia ter soltado esses paraquedas um pouco antes, hein? Confesso que fiquei preocupado agora, hein? Maravilha, tamo chegando, né, galera? Uma fotinho. Essa foto vai ficar legal, ó. Cem metros. Caindo. Aqui a gente tem a velocidade de queda. Surface. Caindo a menos 5. Menos 5, atenção. Legal, legal, galera. Estamos de volta, cumprimos a missão. Não tem o que fazer, né? É isso aí, galera. Cumprimos a missão. Orbit Kerbin, conseguimos. Vamos voltar. Recover.
Cara, que bom, velho. Agora a gente já tem não sei quanto de grana, hein? É que nós fizemos o upgrade, né? Tá. Olha, voltamos a ter 16 de ciência, cara. Uau, que bom. Olha, ganhou um de XP. O Jeb. Ganhou uma estrelinha. Boa, Jeb. Que bom, galera. Então, o que que a gente pode. Então, e agora, hein? Tudo tem que. Agora eu tenho que pensar muito bem, galera. Agora, o que que a gente vai liberar? É, gente, isso aqui é bom que libera ciência, né? Termômetro vai dar mais ciência. Aqui libera umas asas melhores, estágios. É, laterais, isso aqui é bom também, hein? Ah, isso aqui é muito bom para estabilizar. Ah, mas eu acho que talvez isso aqui seja o melhor para a gente agora, ó. Tanques maiores, galera. Esse propulsor aqui é uma boa. Quanto que custa para liberar isso aqui? Ah, não. Primeiro tem que liberar isso aqui. Como assim? Ah, é verdade, esse aqui eu não liberei ainda. O tanque que eu tenho é de 45. Ah, então esse aqui é a coisa mais certa, eu acho. Tem esses sólidos fuel booster. Não, mas a gente não tem como liberar porque a gente não tem ciência ainda, galera. Então, é isso aí, a gente precisa fazer mais coisa, talvez, quem sabe, mais uma órbita. Cadê o contrato? Contrato finalizado. Deixa eu ver o que mais que tem lá no, nos contratos. Legal, liberou algumas coisas. Galera, a gente vai no próximo episódio. Nós vamos fazer alguns contratos. Se for coisa assim de testar foguete na plataforma, essas coisas, provavelmente eu vou fazer sem gravar mesmo, tá? Mas se for coisas mais complexas, a gente faz mais um episódio e a gente vai avançando com a série. KSP Hard Brasil. Pessoal, obrigado a todos que assistiram até aqui. Espero que vocês tenham curtido. Esse foi o segundo episódio da série. Estamos aqui jogando no Hard. E é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. É, outra coisa também, foi para o ar, né? É, esse é o episódio que veio na sequência do podcast que saiu. É, do Boteco dos Marines. Então, vocês tiveram aí a oportunidade, quem viu lá a publicação e acessou a página do YouTube do Boteco, Boteco dos Marines, aí teve a oportunidade de ouvir lá o nosso bate-papo, né? Eu, Jatem Putz, Doc dos Metais, Baiano, Jimmy Sacalanga. E vocês. Tá lá, galera. O primeiro podcast tá lá, é apenas áudio. Nós estamos conversando. O tema principal desse áudio é The Martian, né? O filme Perdido em Marte. Mas aí os assuntos que eu gosto de dizer assim, que eles derivam para outros assuntos, mas sempre tendo The Martian como assunto principal. Então, acessem lá o canal Boteco dos Marines no YouTube, o vídeo explicando onde está, como é que faz para acessar. Tá no meu canal, é só procurar lá, Boteco dos Marines. E, bom, valeu a todos. Estou encerrando aqui o segundo episódio de KSP Hard Brasil. Não esqueçam de avaliar. Se gostou bastante, favorite, divulgue nas redes sociais, comente. É isso aí, galera. Muito obrigado mesmo. Obrigado a todos. E até a próxima. Falou! Fui!